ainda falando em oeste do estado, em Oriximiná será realizada a segunda feira de bioeconomia com o tema Valorizando a Natureza e Gerando Riquezas. O evento, organizado pela Cooperativa Mista dos Povos e Comunidades Tradicionais da Calha Norte, busca destacar a importância da bioeconomia como uma forma de gerar riquezas, mantendo a floresta de pé. A feira reunirá indígenas, quilombolas e assentados da reforma agrária que desde 2019 trabalham juntos para promover um modelo econômico sustentável baseado no extrativismo natural e na produção orgânica. A Copa Flora, com apoio de parceiros como Imazon, IEPE, OCB e Imaflora, desenvolve projetos que fortalecem técnicas de produção sustentáveis na Amazônia, contribuindo para a restauração florestal e geração de renda para as comunidades tradicionais. O evento acontecerá no Espaço Júnior Ferrari, das 8 da manhã às 7 horas da noite, na próxima sexta-feira, dia 16 de agosto, e contará com a comercialização de produtos da bioeconomia, como andiroba, copaíba, mel de abelha, cumaru, pimenta indígena, além de artesanatos indígenas e apresentações culturais de indígenas e quilombolas. A iniciativa é um esforço conjunto para valorizar e preservar os modos de vida tradicionais enquanto se promove o desenvolvimento sustentável na região.